25 de agosto, Dia do Soldado. Esta data é comemorada desde 1923 e foi criada para homenagear os soldados aguerridos do Exército Brasileiro, em virtude de ser o dia do nascimento de Duque de Caxias, patrono da Força Terrestre Brasileira. Ele é conhecido como Pacificador, por ter apaziguado várias rebeliões contra o Império. Na atualidade, a data homenageia os valorosos homens e mulheres que dedicam as suas vidas para garantir a paz social, com honra, coragem e bravura. Não tem dia nem hora, faça chuva ou faça sol, no sertão, no agreste, na mata e nas grandes zonas urbanas. Seja em tempos de paz ou de guerra, eles estão sempre a postos para garantir a tão almejada paz social. Esta é uma homenagem da Polícia Militar de Pernambuco a todos os valorosos soldados, desde o soldado mais recruta ao oficial mais antigo. Polícia Militar de Pernambuco. Nossa presença, sua segurança.